Come today. Only today. Riad good? Sei lá. Minha. Faltando se soltar, meu padre. Oh, hã? Riad bark? Yeah. What is this? Suco. Suco? É. Suco. Suco? Suco. O que, que é suco? Soccer. Ah, soccer, futebol. Not soccer, não. Not soccer. Suco, pô. Que... Suco, like a big market. Ah, Big Mac, é um shopping. Olha lá, H&M, Limir. What is this name? Riad Bark. Riad Bark. Riad Park, Riad Park, pô. Anota aí. Deixa no Google. Na feira. Cara, a gente só ficou lá o tempo necessário pra se tomar... And you can go there also. Ali. All the big company and big ali da Alibaba. Aí eu quero vir, ó. There is Boulevard. There. Essa Boulevard aí, ó. You can enjoy there. Aí, Davi, eu tô falando. SMB. Vai, Nimiana. Olha, já pegamos a mãe, hein? Mas, pô, vai estar um calorzinho, né? Pra dar uma olhada nessa Boulevard aí. Será que esse restaurante é good? Moleque, vai ser. Quem faz, minha, quem faz o local é a gente. Tá. Você pode estar no melhor local do mundo. Se você não estiver com teus amigos, não vai ser tão legal. Badaras com teus amigos, tá ligado? Então leva isso pra tua vida, irmão. Só tem caranga, estão falando. And these are oreia. Oreia? Oreia. Oleia. With high building there. Aí, ó, prédio grande. Oleia. Caralho, bicho. Falta quanto tempo aí, Vitinho, pra chegar? Nossa. Era quanto tempo, Davi, quando tu pediu? Eu tenho que ter from this. This is my work. Ele tem que fazer um retorno lá em cima. Ah. Porque ele errou a entrada. Ok. Olha que lindo, a gente chega. Ah, porra. Moto é proibido na Arábia? É mesmo. Cadê as motos? Você fica 30 minutos andando de moto ali com aquela jetada quente na tua cara. Não, não aí quer... que é good agora pra moto ficar andando. Que good, a jetada é quente. Nada. Não... Uhum, beleza. Vento batendo. É, eu vou pegar uma lava e um ventilador na tua cara pra você ver o vento que vai vir. Tu já andou de moto? Não. Já morou na Arábia Saudita? Não. E como tu sabe que é andar de moto na Arábia Saudita? Não, a gente usa lógica. Você tá vendo alguma moto aí? É porque é proibido, cara. Vocês têm aquela foto de vocês do passaporte? Def! Me manda aí no WhatsApp aí. Autorização? Não, passaporte. Não, mas é pra autorização? É. Que? Precisa ser de todo mundo? Pra autorização pra filmar aqui. Todo mundo? Todo mundo. Eu tu também, Viti. Eu só tenho... Não, mas você não tirou e mandou pro visto? Não, tá lá. Seu celular tá lá? Não, tá no computador. Vou pegar aqui rapidão. Mas eu tô sem internet. Tá, já a gente... Porque quanto mais rápido a gente vê isso, mais rápido a gente agiliza. Esse pá não tem, hein? A gente tira uma tua, irmão. Feito, mandei. Mandou, boa. This is metro, this is metro. Eu já tinha te mandado, Davi, manda de metro novo. Metro Station. A gente tá andando.
Walk. É. Você tá andando em círculo, faz. Algum tempo aí. Só meia hora só. Mas o preço aumenta com o tempo? Oi? Porque teve uma época que o Uber era pré-determinado, né? Ah, oh. Estação do metrô. Vamos dar uma rola de metrô aqui? Cara... Falta meia hora e foi R$720. Quê? What, sorry? It will open after 3 months or 6 months. Ah, não, not open now. Not open now. Not open. Tá construindo. Ah, não sei cadê essa foto não, velho. Tá lá nas notas, pô. Tira print lá das notas. Notas? É. Ah, in the winter. Aí eu posso dar uma observação? Caramba, Vitor, eu sei mais do teu celular do que você. Ah, mas é do passaporte que precisa? É, manda aí. Ah, do passaporte eu tenho, pô. Ué? Pensei que era aquela que mandou pro visto. Porque aqui na Arábia tá rolando o seguinte. Ah. O que que tá rolando na essa Arábia? Essa pista aqui. É. E a do lado. É como se fosse as principais da cidade. Ah. E retorno aqui mal existe. Então. Ah, a Bajriband. The biggest bank in Saudi Arabia. O maior banco da Arábia. Okay. Twin Towers. Pronto, Davi, tá aí a foto do passaporte. Boa. Não, rei. Não, pô. É do passaporte inteiro, pô. É do passaporte inteiro, rei. Você mandou só 3x4. Tu falou, nossa, eu quero a foto do passaporte. Ué? Eu te mandei a foto do meu passaporte. Agora você eu vou mandou mandar... só 3x4 que tá no, a sua cara no passaporte. Então. Você tá de brincadeira comigo. Véi, foi o que você pediu, pô. Não, porque você ainda falou assim, não a foto possível. Que vocês tiraram não pro passaporte. Vocês combinaram. Vocês tiraram pro vocês passaporte. Combinaram essa disquete, não foi? Sim, véio. Sério mesmo. Vocês combinaram essa disquete antes, né? Não é possível. Véi, sei lá. Tá aí, se fosse só o passaporte era mais isso. Tô no episódio do Chaves aqui da nova geração. É possível. Aham. Uh-huh. Aí, ó. The biggest. The biggest of the biggest. O bicho tá na good, moço. O bicho tá avisando. O Davi é assim quando alguém vai pra Brasília, tá ligado? Fica dando a good, ó. Esse prédio aqui, Juscelino Kubitschek, não sei o quê. Esse aqui é a catedral. Ali, minha, tem hora que o chat meia pra mim, eu caio num rolê desse aqui, ó. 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 Sei que tinha alguma coisa, tinha clicado alguma coisa, só assim. Bugou mesmo, então. É. Aceitar cookies. Pô, eu tô curtindo o abalo pré-comida, porque depois que eu comer, acabou a fome, então não vai ter a good, tá? Ó, oh, a galeria Riad aí, ó. Nossa, que lindo. Ah, isso aí tem na minha cidade, pô. Ah, olha minha, sério mesmo. Não, tipo, os prédios e tal. Pega a definição. Sente a emoção. Você tá olhando uma árvore e tá falando, nossa, que lindo. Tá fazendo um vídeo pra rede social com a definição, tá indo pra câmera aí. Burger King tem também aqui, ó. Aqui é um shopping, pô, esse Riad Gallery aí, ó. Um shopping de cinema, Zara. Não sei mais o que tem. Prime. Ó, esse prédio aí, você fala que lindo, pô. Cadê? Esse aí não tem, ó. Da esquerda aí, ó. Que lindo, olha. Esse é bonito mesmo. Que esse é o invertido, ele é o torcido, né? Parece que torceram o prédio. Esse aí cabe. Virei o fiscal de que lindo. What is this building, my friend? This one? In the left, yes. Yeah.
What is it? It's a bank? No, it's for business. Ok. Entendi, mas é o quê? É um prédio de escritório, de business. É isso. É igualzinho num... É que eu não imaginei que a arquitetura aqui era realmente igual, tipo... Por mais que a cidade seja meio que moderna, é a cultura, é a arquitetura mesmo da parada antiga, né, velho? Não entendi o que você falou. É muito característico, pô. Muito característico. Ali, ó. Ah, tá. O Namalak Tower, ó. Four Seasons Hotel. Hotel Four Seasons. Four Seasons. Four Seasons é um hotel top, né? É. Durou pelo menos 4 temporadas, né? Quê? Piada ruim da porra. Gostei na real, gostei pra caralho. Vou até utilizar qualquer hora. Pensa comigo, a gente tá com fome. Uhum. Mas não pensa que você tá com fome. Pensa que você não tá com fome pra comer, sabe? Ué? Não pensa que você tá com fome, tipo, que tá faltando. Pensa que a comida tá na tua frente e você tá com fome. Sente a good. Que good é essa, né? A gente tá indo resolver essa missão da fome, né? Que good. Pensa, imagina o prato agora na frente, porque depois que comeu já foi, né? Tu não curte mais a good. É. Né? Tá aí. A gente com fome, com calor. Eu vou falar coisa pra vocês. Até o fim, até a gente sair daqui, vocês vão estar tudo com a boca estourada. Por quê? Muito seco. Vocês não trouxeram o protetorzinho labial. Irmão. Tua boca vai estar, moleque. Rapaz, toda arregaçada. Tu que tá espirrando, tu que tá tossindo aí. O que é que tem a ver? Tá se preocupando contigo aí. A gente Caramba. Tá encerrado. E outra coisa, Brasília ensina muito. Há 10 anos atrás. 10 years? Há 10 anos atrás o Davi não falava merda igual fala hoje, ele tá falando, ó. Fake. Ele falou que só tinha esses dois prédios altos na cidade há 10 anos. Que a cidade há 10 do nada, pô. Botaram a grana e blum. Mas por que eles não botaram a grana num lugarzinho mais fresquinho? Bota essa grana no Brasil, os caras daqui acharam. Se fosse. Se os caras do Brasil tivessem achado. Os caras daqui acharam o petróleo, né? É. Basta pensar, né? Aqui, a gasolina aqui, será que é cara? Por que que o pessoal dos Estados Unidos investe nos Estados Unidos e não no Brasil? Não, sabe? Investe o mundo inteiro, pô. Uma parada, vim pra cá e abrir uma loja de ar-condicionado. É. A manutenção de ar-condicionado e açaí. Instalação. E açaí. Gelo. O açaí aqui ia fazer muito sucesso. E gelo também. Vender gelo. Não, açaí aqui ia fazer muito sucesso. Vamos abrir uma franquia, açaí do Liminha. Uma foto do Liminha cartonizada assim, tudo roxo assim no layout da empresa. Olha a merda. Pô, aqui é bonito pra caramba, hein? O microfone tava raspando. Tá raspando? Ah, verdade. Virou. Mal gás. Caramba, bicho. É bom que já é o almoço já também, né? Parece Macaé. Olha só aqui, ó. Todo um... Olha. O cara falou que já fez Petrópolis Caxia nesse tempo e a gente já tá, ainda tá no Uber. Nossa, olha só. Bonito, hein? Pô, que parece a Strip de Vegas, né? Ó. Da Shopee, né? Olha. Deixa eu arrumar esse microfone. Olha só. Olha. Olha. Olha o quê? Olha essa rua aqui, pô. Parece que a gente tá no... É bonito, né?
Ó, aqui tem gente, tá? Aqui tem. Mas que aqui é... Eita. Fritou, hein? Eita. Meu Deus. Nossa. Vamos certo. Que acabou, galera. Foi bom enquanto durou. Jogou aqui pra lateral. Valeu aí a todos. Pergunta aí se esse restaurante que a gente vai... Agora que a gente tá chegando, eu vou perguntar. Vai que ele fala que é ruim. Vou não perguntar nem lascando. É, pergunta aí, Davi. Não, aí não. Não, pergunta. Vai ficar aí? Não. Pergunta aí. Nada avisada. My friend, what do you think about this restaurant? Is it good? This restaurant? Yeah. What is it? This Nash Village. I will see. Then I will talk to you. Ah, okay. Good. Ele vai ver o restaurante para falar depois. Thank you very much. Good. Ele tem a mania de fazer a curvinha lá na faixa do outro, né? What type of food do you prefer? Any food, we are very hungry. No. Eh? You want to try the... Indian food? No, the food from here. From here? Yeah. Saudi food? Kabsa? I don't know, lah. Yeah, yeah. This? Yeah. Rice and meat? This? Yeah. Rice or this. Chicken? Yeah. Yeah. Rice, beans? These things that I don't know. Rice and arroz? I only eat sashimi and sushi. No. Aí meteu o louco. We have a lot of restaurants here, but I will the best one. Caramba, Linha, cadê esse negócio, velho? Quase parando anciente, bicho. É noobs, né? Então, daqui a pouco vai começar a ficar verde, tá ligado? De tão longe que a gente foi. Agora chego. Ó, já tô vendo, virou direito. O restaurante fechou, hein? Que horas são? Que horas que fecha? É mesmo? Uma da manhã? Sério? Que é aqui essa? À direita, não, restaurante, pô. Ó. É, tá de brincadeira, pô. Esse palco acabou de atropelar um cachorro, velho. Aí, ó. Ué, cadê esse restaurante? Tem que procurar agora. Ok. What's the name for the restaurant? Sorry? What's the name for restaurant? It's... Night Village. Night Village 1. Desculpa. É isso aí? Nossa, filho. Yeah, it is good. Good? Good. Você vê, ele saiu pra ver. É ali, ó. Chega aí. O que que tá rolando aí? Tá querendo dar um jantar pra gente. Não. Thank you very much. In Brazil, this is... We gonna meet our friends there. Thank you. Humilde, hein? Tem que respeitar a cultura. Thank you very much. Thank you a lot. O Liminha, você vê. O cara não me conhece, queria pagar uma janta. O Liminha anda comigo há 3 anos e eu pago tudo pra ele. É brincadeira mesmo. Cara... O cara é ali, um... meu amigo. O cara é... Para de ser esse cara é... Esquece o celular agora, aproveita. Olha pras coisas. Esse cara é humilde. Esse cara é humilde, esse cara ele é gente boa. Ah. Mas dirige mal. Mas, pô, a gente quase bateu umas 10 vezes ali. Deu ré no meio da... Ele deu ré no meio da avenida. Ele foi de frente pra... Esse bicho... Sei não, velho. Sei se a bebida é proibida aqui não, viu, igual estão falando. Ah, moleque. Não, pega a fachada. Pega a look at him! Look é aqui? At it! Olha lá, ó. É esse lugar aqui?
Agora vamos fazer uma entrada aqui, me dá o fake que a gente tá gravando aqui, ó. Uhum. Deixa eu dar o fake, calma aí. Tá. Vamos lá, galera, tamo aqui. No food all over the world, now, Saudi Arabia, Najd Village, we're gonna try some good delicious. Yes, we travel all the world, and now we have subtitles in all the languages, because we reach 1 million. So 1 million subscribers in our last video. 1 million views we have now. Subtitles in Greek. In Greek, Marroquian, in Arabian, Arabic, too, people from Arabian. English. English. Portuguese. Portuguese. And German. So, thank you very much. And let's it. Let's go. Aí baixou. Baixou. Pronto, já fizemos a intro, né? Caraca. Pega esse tapete. Tem um aplicativo aqui. E aí? É, aplicativo, deixa aí. Calma. Vou passar aí, pai. Opa. E aí, entrou? Já gostei, entrou. E outra, fresquinha aqui dentro, hein? Entrou. Super. Onde é esse? É só entrar aqui, né? Hello. Caramba, tô meio em choque. Eu não sei se eu tô ofendendo alguém, se é só entrar. É, eu também não sei não. O que que é isso? Nossa, que cu de jatadinho ali fora, ó. Vamos lá. Vamos esperar aqui. Hello. Can you help us? English? Four. Four. Anyone in English? Here? Yeah. Speaking? Yeah, okay. Aí. Vou chegando. Calma. Hello. Ué. Chegou aqui no jardim. Onde é essa da jatada, hein? Ah, ali, ó. Dela, aqui. Aí, ele, minha. Chegou? Yeah. Where is the bathroom? Toilet. Toilet. Okay. Vou no toilet, vou tá. Desligar aqui. Vem como é que vai ficar. É isso. Okay. Tá aí. Shoes outside. Cara. Shoes outside. Agora enche. Que a gente vê a meia suja e a meia. Cara. Ah, first bathroom. Davi, vai daí que eu vou no banheiro. Tá. Segura aí o mic. Vai apresentando aí, se tem uma taxada, é você que sabe. Beleza. Fala, galera. Ó, chegamos aqui. Ambiente cheiroso, bacana. Ah, tivemos que te... Cara, você ficar aqui, ó. Porque aí você pega só a gente e não pega mais ninguém. E aqui é um tapete. O negócio é que assim, sabe qual é a real? É... A gente fica com mais neura na cabeça do que qualquer outra coisa, assim. Às vezes o pessoal tá só olhando, curioso. Faz sentido? É, faz. Aí ele vai explicar pra gente aqui agora. Hello, do you speak English? Yes, please. Okay, can you teach us how the restaurant works? Scan the QR code for the menu. All right. Second. Is this app? Oh, no. Aqui a gente vai escanear o QR code. What do you suggest? What is the best seller? So how many percent? Four persons. Okay. Four people. So, okay, four chips. So what do you like? Lamb or chicken, everything? Lemon. Lamb, chicken, okay, yeah. Everything. We are hungry, so we eat everything. Okay. So we have a setup. Everything. Lamb, camel, chicken. This one. This one. Aí é muito, hein? Can we talk before? Yes. Zero. Inside. Ah. Lamb, camel, chicken, red rice, white rice. Isso eu quero, quer camelo, essas coisas tudo. Everything in kilo. Okay. In
Do you think it's too much for four people or no? No, it's too much, but you, this one price per person 165 minimum, okay. 3 people. Okay, but you can take this one for 3 people. Is you can share for 4 people. Mm. All right. Okay. This one. This is the best seller here. Yes, yes. Okay. All right. We're gonna have a little chat and can you have drinks before? Yes, yes, okay. Drinks are like drinks. 7-Up Pepsi. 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 Water, please, for me. Okay. Pra eu ficar aqui? One Pepsi. One. Tá. Liminha, que é o quê? One water. Água. Uma água. Aqui, ó. Nosso rango vai ficar aqui, ó. Onde o Davi tá pisando. Yes. Two water and one Pepsi. Ei, meu amigo, filme a cor da minha, Davi. Filme a cor da minha. This one setup is done or no? Sorry? This one setup is done or no? Quer o que pra beber, Vitinho? And two peps. Pô, tá agudo, né? Com ventiladorzinho e pá. Yes. Agudeira, né? Two water. Ok. Pra comer, vamos. Vai pedir esse aqui mesmo? Cara, não, isso é pra. Vamos pedir esse aqui mesmo? Dá uma vez. Deixa a gente dar uma olhada aqui, okay, com o chat. We're gonna think a little bit. Thank you very much. Thank you. Sai. E eu sento aonde, Vitinho? Cara, que lugar é esse, bicho? Que good é essa, mano? Cara, tinha que tirar esse aqui, ó. Coloca esse do lado, senta tu e Vitinho ali, ó. Tirou isso aqui? Dá pra tirar, não dá? Aí, sentou aí, sentou aí. Sentou aqui, aí, ó. Cara, coloca em cima. Nossa, eu tô. Senta aqui, Davi. Aí, cara, é muito da hora você chega num lugar assim que você. Pô, que você. Não entende nada. Não entende nada. Você desconstrói. Não, esse aqui é o teu. O que. Vê, Vitinho, dá uma giradinha, só pra filmar o ambiente, assim, rapidinho, rapidinho. Rapidinho, olha. Oh, cara, é como se fosse uma vila, né? A ideia é o village. A vila. Agora, ó, o que a gente vai comer, Liminha? Pega aqui, ó. Ó, o Davi tá com o cardápio ali. Eu acho que tem um negócio da carne de camelo. O que mais que tinha, Davi? Um negócio lá que era muita coisa, pô. Tá na good, esse, né? Esse aqui. Cara. Dá uma olhada no que tem aí, ó. Ó, viagem à vila. Por pessoa. Preparados para 3 pessoas e mais. Eita. Cabeça de frango, quero. Carne e hashi. Servidos com arroz branco e vermelho. Salada verde. Ah, esse é para 3 pessoas que serve 4, é esse? Eu acho que tá good, hein? Boa. Não vai sair mesmo. Mas aí, esse aqui é a esfirra que tem? Good, hein? Eu acho que esse aqui, viagem à vila. Aqui tem mirinda, velho. Que coisa é essa? Vários chá, Liminha. Sem tá chá? Moscando, vários chá. Nossa. Chá de leite. Mas, ó, pelo que eu tô entendendo, olha aqui a galera em volta aqui. Tá, tipo, ninguém tá comendo ainda. Tá todo mundo, ó. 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 Ah. Hello. Graça. Ô, graça não. Aí, ó. Mihabá. Mihabá. Meu amigo aqui. Mihabá. E dá uma jatada de água no ambiente no cooldown, pô. É muito bom. Nossa, mas eu sério mesmo, meu corpo tá bugado, pô. Porque eu saio, é muito quente, aí eu tenho que tomar muita água, só que eu tô fazendo muito xixi. Tá ligado? Se pá, meu corpo tá perdendo nutriente nessa. Você que é nutricionista, não, Davi. Tá funcionando. Só isso que tá acontecendo. Mas se você mijar muito, você não perde nutriente também? Se você comer bem, não. Parece que eu tô muito segulado, pô.
Eu tô tendo aqui muito.